da nossa lembrança, vestiam-se, se calhar, raparigas vestiam-se derrapadas e tapavam a cara com máscaras ou qualquer coisa no género. Eu só me lembro de me disfarçar uma vez, nunca eu e outras raparigas da minha idade, mas assim, a gente fazíamos, era mais bailes e queria divertir-se. Bailes era sete. Havia muito poucas oportunidades. E havia aquelas fitas, chamávamos-lhe nós as serpentinas. Sim. Se calhar vocês andavam a dançar os dois, nós íamos com a serpentina, com uma fita, você pagava na ponta e nós enrolávamos, ficava assim a gente, o casal, o par enrolado todo com aquelas... Quando desconfiavam que o rapaz namorava com aquela rapariga, faziam mais isso de os enrolar e... Com aquela fita, sim, de papel eram as fitas, não sei se vocês sabem o quê. Batidas e aí meter... Se calhar andava lá a bailar com um rapaz que a gente sabia e a gente metia, ia agarrar e tirar-lhe ao rapaz. Era assim, mais brincadeiras de bom fazer.